No Tag de volta, galera, vamos ao assunto do momento. Sobre Luisito Suárez, que muitos estão com dúvida, é verdade, não é verdade, o que está acontecendo? Hoje tivemos aí o primeiro pronunciamento aí, né, do nosso presidente Alberto Guerra, um vídeo vazado, e a gente vai falar um pouco sobre isso e também o que eu sei, o que já me passaram nos bastidores, tá? E galera, vocês aí, estão aí tendo problemas para investir em poupança, bolsa de valor? Não tá rendendo, né? Não tá rendendo legal como vocês gostariam. Eu tenho uma solução para vocês, gurizada. As empresas da Golden Brasil atuam no mercado bilionário de minérios, isso mesmo, e pedras preciosas desde 2019. E seguinte, tu pode comprar contratos de minérios com lucros mensais, diamantes lapidados com valorização imediata. E até mesmo vocês podem se tornar sócios das áreas de mineração, participando de lucros durante anos. É isso mesmo, gurizada. Se vocês falarem lá no WhatsApp que está aparecendo aqui na tela, que vieram pelo meu canal, pelo canal do Noteg, tu pode, além de lucrar muito aí com seus investimentos, vocês podem também ganhar prêmios, isso mesmo. Camisas do Grêmio, barras de ouro, iPhones e muito mais. Então vai lá, primeiro link aqui no comentário fixado, já tem os dados aí também deles, aí o WhatsApp, entre em contato e falem que vieram pelo Noteg. Isso aí é para vocês que pensam no futuro, tá, gurizada? É para quem quer investir e quer ter retorno de verdade. Vamos lá então, vamos falar sobre esse vídeo vazado aí hoje do Alberto Guerra falando sobre o Suárez. Vou rodar aqui rapidinho esse vídeo e já já eu comento pra vocês. O Flamengo ali que foi... Uhum. Quando é que é o limite? Quando é que é o limite? A gente não sabe. Uhum. Então, gurizada, Guerra ali confirmou, né, que o Suárez sim tá com, tem dores e ele vem reclamando, né, sobre isso, que tá chegando no seu limite e chegou essa informação pro Guerra, né, o Suárez foi falar, de fato aconteceu essa reunião do Suárez falar com a direção justamente pra já planejar uma possível aposentadoria. Quando será isso ninguém sabe, mas isso deve acontecer. Se vai ser final desse ano, se vai ser no final do ano que vem, isso aí ninguém sabe. O que se tem é o seguinte, a verdade que muitos não contam, como tá na thumb. O lance de, ah, ele quer ir para os Estados Unidos, ele, cara, esquece isso, não é isso aí, irmão, pelo amor de Deus, ele não tá querendo sair do Grêmio para jogar em outro time. Ele realmente tem um problema crônico, e um problema que se agravou, e um problema que a gente vê até nos treinos, que ele sente, puxando bastante ali a perna. Ele realmente tem um problema. Então, tem verdades e tem mentiras nas informações que circulam aí pela internet. O que se tem de verdade? Suárez planeja uma aposentadoria, o Suárez está mal, está conversando com a direção para resolverem da melhor forma possível. Se vai ser ele jogando menos, se daqui a pouco ele vai... se poupar em algumas partidas, vai resolver, vai tentar resolver no departamento médico para depois fazer alguma despedida, ou se daqui a pouco ele vai precisar se afastar agora no momento e depois voltar, ou realmente se afastar no momento e ficar, né, aposentado, isso tudo que vai ser alinhado. Porém, ele vai seguir até onde for decidido algo, ele vai seguir jogando. Foi relacionado contra o América Mineiro, isso? Vai jogar, vai jogar, vai pro jogo. É isso. Porém, aquela situação de, ah, ele pode sair pra jogar e se despedir lá com o Messi. Cara, não vai acontecer. Ele não vai quebrar um contrato com o Grêmio pra jogar em outro time, isso esqueçam. Isso não vai acontecer. É a informação que eu recebi que me passaram. Outra coisa, a informação não foi vazada... de uma forma, como é que eu posso dizer, de uma forma
descuidada. Essa informação, pelo que me informaram, foi vazada de uma forma proposital, justamente para saber o que, que a torcida ia pensar. Até falaram que era para descobrir o X9, para saber. Então tinha um porquê dessa notícia ter vazado. Porque eles tiveram uma conversa no final de semana. E vazou ontem, né? Então, sim, o Soares falou com a direção, o Soares está com problemas, o Soares planeja uma aposentadoria, o que não se sabe é a data e não se sabe o que será feito para a resolução desse problema. Então é isso que eu digo para vocês, vou tranquilizar vocês, ele não está deixando o Grêmio para ir para o Inter Miami ou para qualquer outro time, beleza? Gurizada, deixa o teu like no vídeo, te inscreve no canal e vai lá na Golden Token Brasil, tá, gurizada? Link aqui no comentário fixado. Tem também aí o WhatsApp para vocês entrarem em contato. Falem aí que vocês vieram pelo Notec, que vocês vão ganhar prêmios, além de lucrar muito com o seu investimento. Tamo junto, um abraço, valeu, falou e até o próximo vídeo.